aqui é o seu canal Conexão Sertão. A gente tá mostrando para vocês aqui, ó. Isso aqui é bloco de construção feito com gesso. Aqui a gente sempre mostrando para vocês aqui no Sertão do Araripe, aqui em Trindade, que é conhecido como a capital do gesso. Todos os produtos da Gipsita e seus derivados. Aqui é um mais um que há pouco tempo está sendo feito gesso para construção. A gente vê que o prédio aí onde é feita a fábricazinha é construído com esses blocos aqui, ó. E a gente vai mostrar um prédio maior. Então esse gesso é um gesso de uma qualidade inferior e às vezes outro gesso que não ficava no pátio das fábricas, que não era utilizado. Aí então foi e tiveram essa ideia de fazer o bloco, como vocês estão vendo aqui, uma pequena fabricação desses blocos de construção de gesso. E vem dando certo, que tem até casas construídas e nunca houve nenhum problema. Tá aí para vocês verem. Bloco. Então é isso, aí a gente vai mostrar agora uma estrutura de uma fábrica de placa que foi feita com esses blocos aqui. Então a gente mostrando aqui para vocês mais um produto derivado da gipsita e o gesso e seus derivados aqui no Sertão do Araripe, principalmente na cidade de Trindade, a capital do gesso. E aqui a gente tem uma estrutura feita com os blocos para construção civil de gesso. E aí tá aqui, ó. Eles foram colocados, deitados, para dar um maior segurança à estrutura, que é grande. Aqui aí nós estamos numa fábrica de placa carrossel. Portanto, aí vocês podem ver uma construção com tijolos feito de gesso. Construção civil aqui, tá uma estrutura grande, feita há muito tempo, essa fábrica aqui de placa, e agora está sendo montado, aliás, já foi montado o carrossel aí, como vocês podem ver. Então é isso. Esse gesso, ele não tem qualificação para placas nem para revestimento, mas já para esse processo dos blocos para construção civil, ele cai muito bem. Então é utilizado para que não seja desperdiçado. Então é mais um produto que é derivado da gipsita, o bloco de gesso. Então é isso, é o seu canal Conexão Sertão, mostrando aqui para você aqui, ó, essa estrutura feita com blocos de gesso, que a gente está na área externa, já mostrando para vocês desse galpão. E existem casas construídas e nunca teve nenhum problema. Então é isso, a gente pede que você se inscreva em nosso canal, que deixe o like como uma forma de ajudar nosso canal. E sempre agradece a vocês que sempre estão com a gente.